Let's make a tower. Não, olha pra ele. Que balhaço. Que eu boto. Aê. Eu aqui embaixo, eu sou o preto. Olha o boto, olha o boto. Como é que tá, mano? Tá ali parado, não faz nada. O boto tá mais por dentro. Tá confuso. Boto, não, não. O boto tá confuso. Não, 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 não,